É isso mesmo, Tatu. O Ministério da Saúde confirmou a antecipação da vacinação contra a gripe para o mês de março nas regiões Sul, Sudeste, Centro-Oeste e Nordeste. Segundo o informe que detalha a estratégia de vacinação do governo federal, a 26ª Campanha Nacional será realizada de 25 de março a 31 de maio. Segundo Edson dos Santos, secretário de Saúde Municipal de Umuarama, o município também terá um dia D de vacinação, porém a data ainda não foi definida. No Paraná, 4.556.962 pessoas estão elencadas em grupos prioritários para receber a imunização. No ano de 2023, o estado ficou em sexto no ranking de estados que mais vacinaram no país. Tradicionalmente, a vacinação contra a influenza era realizada simultaneamente em todo o país entre os meses de abril e junho, mas as diferenças de sazonalidade da doença foram determinantes para que o Ministério da Saúde definisse que a vacinação ocorra na região norte no segundo semestre do ano. E recebemos a nota técnica do Ministério da Saúde também sobre a vacinação contra a gripe, que se iniciará de maneira antecipada neste ano, em 25 de março. As doses ainda não chegaram ao Paraná e nós vamos fazer acontecer a descentralização das doses de maneira imediata, como sempre fazemos. Porém, o Ministério já elencou as populações prioritárias: pessoas com mais de 60 anos, crianças de 6 meses a 6 anos de idade, gestantes, puérperas, professores, profissionais de saúde, são algumas das categorias e populações-alvo que estão inseridas nessa relação do Ministério da Saúde. Conforme citado por Beto Preto, estão elencados como grupos prioritários para receberem a vacina crianças de 6 meses a menores de 6 anos, crianças indígenas de 6 meses a menores de 9 anos de idade, trabalhadores da saúde, gestantes, puérperas, professores dos ensinos básico e superior, povos indígenas e pessoas com mais de 60 anos. Também compõem grupos prioritários pessoas em situação de rua, profissionais das forças de segurança e de salvamento, profissionais das forças armadas, pessoas com doenças crônicas não transmissíveis e outras condições clínicas especiais, pessoas com deficiência permanente, caminhoneiros, trabalhadores do transporte rodoviário coletivo urbano e de longo curso e trabalhadores portuários. Fazem parte ainda funcionários do sistema de privação de liberdade, população privada de liberdade, além de adolescentes e jovens sob medidas socioeducativas entre 12 e 21 anos. Com as vacinas e com esta campanha antecipada, vamos com certeza fazer um grande trabalho junto com os municípios paranaenses de vacinar contra a gripe toda a nossa população. Tenho certeza de uma grande e vitoriosa campanha de vacinação contra a gripe.